Gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês puderam acompanhar, ontem foi na feira, ontem foi domingo, hoje é segunda e provavelmente vocês vão estar assistindo amanhã na terça-feira, dia 22. Agora vou me arrumar para poder trabalhar e aquela questão de ajeitar as coisas de manhã para que eu, quando eu chegar à noite, tá tudo ajeitado e não me atrapalhar com as outras coisas, né? Até porque eu estudo e aí, se tiver muita coisa, vai atrapalhar meu tempo, né? Do estudo que eu tenho separado pra noite. Quero mostrar também pra vocês que agora eu voltei. Ó. Agora, eu voltei com as minhas gominhas. Eu usei 2 meses, porque são 60 gominhas, né? 2 meses. E aí eu parei. Mas só que agora eu continuei, agora eu voltei a usar e não quero mais parar. Esse eu peguei da outra vez, foi de morango. Esse é de
melancia. Gente, é uma delícia, é viciante. Aí só uma gominha por dia já é o suficiente. E, gente, eu preparei aqui meu café, como eu falei com vocês, meu arroz doce e uma uvinha, que é uma fruta importante. Tava dias sem comer uma fruta. E aí eu preparei aqui preparei aqui esse cafezinho e tirei uma foto assim, ó, lá pro Instagram. Você que não me segue lá no Instagram, talvez você não me segue, eu vou deixar aqui embaixo o arroba do meu Instagram. Olha que bonitinho, gente. Eu sou louca por arroz doce. Louca. Quem me conhece sabe que eu sou louca por arroz doce. Uma ovinha e é isso. E depois eu vou tomar meu suplemento, né? Sou louca também. Gente, pensa uma delícia. Opa. Olha, gente. Tem um formatinho de urso. Olha. E aí, ontem na feira, como vocês viram, né? Comprei minhas frutas, minhas verduras. Comprei também coquinho, que aí eu vou torrar. E é uma delícia. Comprei também. E aí eu estou agitando aqui meu café. E foi isso, gente. Mostrei um pouquinho ontem. Não gravei muito ontem, porque ontem... Ontem eu estava morrendo de sono, cansada. E olha que hoje eu não fiz nada, assim. Estudei, né? Ontem, domingo. Nada demais aqui em casa mesmo, não fiz. E ontem eu estava morrendo de sono. E aí ontem eu nem fiz um skincare ontem. Porque eu estava tão cansada mesmo. Fui, jantei. Gravei até a parte que eu fui... Até gravei pra vocês a parte que eu tava deitada e... Assisti um pouquinho, nem fiquei mexendo no celular. E aí eu fui dormir depois. Bom, gente. Não tenho muito o que gravar, por quê? Até porque eu tenho um vídeo aqui no canal. Da rotina... Da minha rotina aqui de manhã até a noite. Tem aqui no canal também. Um dia inteiro comigo. E eu não vou gravar muito... Né? Fiz ali um arrozinho doce. E aí eu tava esquentando. E aí eu vou comer uma fruta. E aí eu vou terminar de me arrumar e vou pro trabalho. E eu quero muito agradecer a você que é inscrito aqui no canal. Muito obrigada. Que Deus te abençoe. A você que deixa sempre o seu like. Olha, você que não é inscrito, se inscreva. Porque toda terça e sexta-feira, às 19 horas da noite, tem vídeo novo aqui no canal. E se você quiser deixar uma dica aqui embaixo de vídeo que gostaria de assistir, pode estar deixando também, viu? E é isso, um beijo, fique com Deus, muito obrigada por assistir, até o próximo vídeo.